Sejam bem-vindos a provavelmente um dos jogos que mais irá tocar o meu coração. Um dos jogos que vai mudar a minha vida. Um dos jogos mais aguardados de todos os tempos. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Kingdom Hearts 3. Esse momento finalmente chegou e soa tão bem dizer essas palavras. Eu não consigo mais me conter por um segundo sequer. Espero contar com vocês nessa série e eu espero poder contar uma incrível história a partir dessa incrível saga. Vamos começar. Have you heard of the ancient Keyblade War? Huh? Of course I have. Long ago, Keyblade wielders waged a war over the ownership of light. Yeah, the Master's favorite story. I wonder what they planned on doing with Kingdom Hearts after making it appear. Who knows? I don't get why anyone would initiate a war. So, you know the Lost Masters? Who? They're the ones who started the Keyblade War. Never heard of them. Where'd you hear about that? Or, they're the ones for whom the war started. I'm not following you. You can drop the facade. Facade? On that land shall darkness prevail and light expire. A prospective Keyblade master should know this. If you say so. The gazing eye sees the fate of the world. The future. It's already been written. Really? I'm not so sure about that. Besides, who's to say I can't change it? And maybe light will prevail. Pretty confident. But things aren't in your favor. Perhaps. But unlike darkness, there's more to light than meets the eye. You might be surprised. Oh, I hope so. Ok, parece que esse é o primeiro momento de gameplay que nós vamos experimentar. Tem um espelho bem na nossa frente. Eu não sei porque estamos com essa roupa velha ainda, mas cara, isso tá simplesmente fantástico. Esses gráficos e... Ah, meu Deus, eu tô tão ansioso pra começar a jogar de fato. Sora, você tá bonito. Pode apostar.
Minha nossa, olha só pra todos esses momentos, cara. Deve ter dado trabalho selecionar eles. A luta contra o Riku. Nós selando a porta, aquele King of Hearts, nossa. Eu acho que esse é um dos meus momentos favoritos do jogo, e claro, não podia faltar. E o que eu desejo? Bom, eu desejo começar a jogar esse jogo logo, mas... basicamente aqui nós vamos escolher os nossos status iniciais. Não tem muito segredo, nós podemos escolher entre esses três. Eu achei bem interessante o jeito como eles colocaram isso, mas... podemos escolher entre Wisdom, Vitality e... balanceado, se não me engano. Exatamente, Balance. A diferença deles é que você vai ganhar diferentes quantidades de HP e MP dependendo de cada um deles. Porém, pessoalmente, se eu tivesse que escolher entre o momento preferido, eu pegaria esse do Mickey, que era o Wisdom, mas eu vou pelo Balance, que pessoalmente eu acho que é o mais adequado pra mim. Um corpo e uma mente de méritos com o mesmo potencial. É isso que você deseja, exatamente. Olha que incrível, cara. Eles fizeram um ótimo trabalho escolhendo... essa maneira de selecionar os status, eu não sei, eu achei sensacional. Olha só pra todos esses momentos, cara. Ah, Square, como você consegue? É a luta contra o Roxas, velho! Ah. Yes, não, sério, esse deve ser um dos meus momentos preferidos de todo o jogo. Eu sou um grande fã do Chain of Memories, diferente de muita gente. Me julgue se quiser, mas eu não consigo me conter. É uma das histórias mais incríveis pra mim, de todos os Kingdom Hearts, mas que poder você quer? Aqui entra uma parte mais complexa de todas. Tem três maneiras de você selecionar, cada um deles vai variar a forma de combo, que nem eu sei exatamente como que varia todas as diferenças. Podemos escolher entre Guardian, Warrior ou então Mystic. Eu pessoalmente ficaria em dúvida entre esses dois, por serem os meus momentos preferidos. O Mystic nem tanto, mas a luta contra o Roxas e qualquer parte do Chain of Memories pra mim é incrível. Porém, eu irei pelo Warrior, que eu acho que combina mais com o Sora. Eu não sei vocês, mas sendo protagonista de um jogo como Kingdom Hearts, eu prefiro ser um pouco mais ofensivo do que um tipo de guardião. Eu não sei vocês. Esse é quem você é? Pode apostar que sim. Ah, não, é hora do tutorial. Bom, pra ser sincero com vocês, eu já joguei uns primeiros 40 minutos mais ou menos de Kingdom Hearts 3. Então, holy shit. Essa parte me deixou com o cabelo arrepiado igual ao do Sora, porque já de cara nós vamos enfrentar um bicho desses. Sinceramente, não tem um jeito melhor de começar um tutorial como esse. Bom, como eu disse, eu joguei um pouco do início do jogo pra ter uma noção básica dos comandos e tudo mais. Eu posso usar, obviamente, aqui Blade da pre-order que a gente consegue, mas eu vou tentar manter o máximo do roleplay possível e ficar só com a Keyblade original. E talvez outras mais fortes que o jogo nos oferecer, mas nenhum conteúdo extra que eu consegui por pre-order. Bom, eu, mais uma vez, pela terceira vez, como eu ia dizendo,
Joguei um pouco do início do jogo, pra ser bem sincero com vocês, apenas pra poder ter uma noção básica dos comandos e não ficar irritando vocês com tutoriais e coisa do tipo. Eu realmente detesto qualquer tipo de vídeo que me obrigue a assistir alguém entendendo os comandos do jogo. Então, pra poupar vocês disso e manter uma história mais linear pra se assistir... Oh, shit! Meu Deus do céu! Ok. Calma aí! Sora! Enquanto eu dizia que eu sabia de todos os comandos, eu tomei uma surra, mas... É, basicamente, eu já sei um pouco dos comandos básicos, o que vai poupar vocês de verem partes chatas de um tutorial. E bom, assim, nós iremos finalizar esse cara e conseguir duas spells, de fogo e de água. Ok, eu estou pronto pra continuar, jogo. Me leve para essa história. In order to defeat Xehanort, there are allies we must gather, acting now to rouse them from their slumber. We have discussed this before, Sora. Mm. Your Mark of Mastery exam was conducted in the hopes you would acquire the power to wake them. However, the darkness nearly took control of you, and your grasp of your new abilities leaves much to be desired. Furthermore, Xehanort nearly made you his vessel, and in the process stripped you of most of the power you had gained by then. I suspect you have already noticed this, correct? But first, you must regain all the strength you have lost. Perhaps it is foolish to expect a complete recovery, but it is absolutely vital you perfect one power, the power of waking, which you failed to master during your exam. There's someone who lost his strength and found it again. A true hero to whom you ought to pay a visit. Perhaps he can point you in the right direction. Fool? Got it. You can count on us to take care of Sora. I would have it no other way. I put Sora in your hands. Oh, this is gonna be lots of fun! It's not a vacation. Let's go! Count on us! How are we supposed to get there now? What? I thought you knew! Looks like all the old highways are closed. Didn't Master Yen Sid say that Sora should trust the guidance his heart gives? Come on, Sora! Which way? Hey! Would you get serious? Give me a break. I'm trying. These things take time. Well, since we've already been before, why don't you try picturing our friends like we're there? Well? Sorry, I got nothing. What did you expect? May your heart be your guiding key. Huh? What's that? Master Yen Sid always said that, right before we went off on any of our real important adventures. Really? Ring a bell? Maybe I just imagined it. May my heart be my guiding key. I've got it! All right! Olympus Coliseum, here we come! At long last, the time had come. The planets were edging into perfect alignment. And the plan Hades devised 18 years ago was about to reach fruition. The fates had predicted this very future,
The day he would seize control of Olympus and rule over all the cosmos. Hades' previous attempts, using Terra, Cloud, and Orin to advance his plans for conquest, had failed. The hour was not yet right. But now the planets were aligned, and nothing could possibly go wrong. A wave of darkness slants down from their celestial rank, and one by one, Hades freed the Titans from their prison. Some of them, the same monstrosities that Sora and his friends had already fought and bested before. With both the Titans and his longing for vengeance against Zeus reinvigorated, Hades began his attack on Olympus. Huh? No fanfare? Nope. Looks like we missed the Colosseum. Sora, you opened the gate. I was a little off again. Sorry. We'll find him. But we need to go. Up the mountain? Yeah. Up is the usual direction. Well, never hurts to have your head in the clouds. Exactly. Hey, we're leaving. É isso? Nós estamos perdidos mesmo. Não estamos no Coliseu do Olimpo. Sério. Tá legal. Eu acho que o jogo vai ter que nos levar lá pra algum momento, mas... Não antes de derrotarmos alguns Heartless que aparecem aleatoriamente, é claro. Bom, quando você vê uma área grande como essa, você deve esperar que vai ter qualquer batalha em qualquer jogo, não apenas em Kingdom Hearts. Então, vamos aproveitar que nós ganhamos duas habilidades novas de fogo e de água e experimentar um pouco delas e também tentar alguns combos novos, embora não tenhamos muitos. Eu vou querer me aprofundar mais nos combos assim que eu terminar esse primeiro episódio. Não se preocupem, eu vou tentar ao máximo manter um combate super diferenciado nesse jogo, porque acreditem ou não, cada combate é uma aventura diferente. Não tem combate repetitivo em Kingdom Hearts 3, muito raramente, porque esse jogo tem uma quantidade de combos minha, nossa! Ok, esse cara me surpreendeu, não sabia que ele fazia esse tipo de golpe, mas... Com um pouquinho mais de ataques eu vou conseguir... Ok, obrigado, Pateta, por dar o golpe final. Eu realmente queria que você roubasse a cena por mim. Muito obrigado mesmo, cara. E como eu disse, depois eu me preocupo em equipamentos e combos e essas coisas. Eu vou deixar pra fazer isso em off. Por enquanto, vamos apenas continuar seguindo essa história de maneira linear. E mais uma vez, essa parte é incrível, pessoal. Eu não cheguei a ver exatamente como que... Oh, minha nossa, cara! Ok, me surpreendeu. Eu tinha parado aqui, literalmente aqui, pra poder ter noção dos comandos básicos. E agora tudo pra mim vai ser uma novidade. Olha só, cara. Eu não cheguei nem a subir as paredes e essa mecânica já é incrivelmente legal pra mim, eu acho. Olha só, cara. Eu não sei como eu me sinto quanto a isso. Parece muito diferente dos outros jogos, mas ainda assim é muito natural. I think we might be going in circles. Sora? Did I make a turn at the wrong rock? Hey, Hercules! Where are you? Oh! Whoa!
All right, I know I dotted my I's, crossed my T's, zeroed the hero. So what gives? Who could possibly be trying to give me a migraine by yodeling that yutz's name? Really? Hades? It's just you. Maybe. It's just us? Even for you, that's cold. Don't forget, I can always turn up the heat! Wait, if Hades is here, then where's her? What is everyone's infatuation with that stone? You know what, never mind. Never mind, I'm cool, I'm good. Because Wonder Boy will be out of my hair soon enough. So you're up to no good again. Of course he is. You bet! Oh, easy. What is this, Sparta? Kind of on a schedule. Don't have time to toss around the old fire and brimstone. The whole cosmos is basically waiting for me to, you know, conquer it. Poor Hades. He thinks he can actually pull it off this time. Where are my titans? Show me your power! That sent him sailing. Sailing right to where I left. No biggie. Nice work, boys. So, back to the whole cosmic coup thing? Really? Are you kidding? Jeez Louise. Seriously, when it rains, it pours. Okay, who's the new pest? Hey now, that ain't no way to say hello, especially to your old friends. Ah, perfect. Now I gotta put up with you two. Funny, I don't remember you doing me any memorable favors. So, you can keep your heartless this time. I'm going back to my original plan, all right? So, toodaloo, exits that away. Hey, it was great seeing ya. Happy trails! We are not here for you. I have my own business to attend to. All I need to know is if there is a distinctive black box somewhere in this world. Black box, huh? Black box, black box, black box. Wait. Don't tell me. You're after the one Zeus hid on Earth? Possibly. If I were, where might it be? Phew. See? Found him. Yeah, I guess this counts. Put me down! Just a second. You guys are here. Sora, Donald, Goofy. You literally dropped in. Gotta say, I'm impressed. Thanks. Like the catch. Yeah. Thanks, Herc. But what's going on? Take a guess. Starts with an H. Ah, I get the picture. Actually, we bumped into the H-ster on the way here.
He said something about conquering the whole cosmos. All of it, huh? Nice of him to show a little self-restraint. Well, whatever he's planning, I'll send him running back across the Styx. That's our Herc. Não demorou muito para as coisas ficarem feias, não é? Bom, aí tá o shopping, o ponto de save, nada demais. Hercules, que saudades, cara! Vai fazer, sei lá, alguns anos que eu não assisto a sua animação. Eu posso subir nisso, não? Ok. Mais cutscenes. So, Sora, is there a reason you guys are visiting? I'm guessing it's not just for the cheese and olives. Oh, yeah. It sounds like somebody forgot. Black Sora! I just took my time remembering. Herc, I came here so I could ask you something. Ask me? Yeah. Do you remember the last time we were together? You were feeling down and out. How'd you get your strength back? When you jumped in and saved Meg? That's tough. All I know is that she was in trouble. Suddenly, I wanted to save her with all my heart, but it's not like I could tell you how. Oh, man. What's wrong? All my strength is gone from me, too. That's why I need you, because I was hoping you might have a solution or something. I'm sorry, Sora. Let's talk later. Right. Once we've dealt with these guys. É, nós temos que lidar com eles assim que eu começar a entender os comandos novos desse jogo. Então, se vocês me derem um segundinho. Tá legal, pessoal. Agora eu sei exatamente o que fazer aqui contra esses Heartless. E acreditem ou não, é uma mecânica muito legal. Vamos lá. Eu vi isso entre eles, mas... Nossa, cara. É muito mais fluido do que eu pensava. Será que eu consigo fazer isso aqui? Minha nossa, isso é incrível. Eu ainda trago os Heartless comigo. Ok. Eu tenho que me acostumar. Tenho um pouquinho de paciência comigo, mas... Eu acho que usar fogo aqui não iria ser muito útil. Vamos usar apenas a habilidade de água. Enquanto eu dou uns shields no ar assim e... Minha nossa, o que, que aquele Heartless fez? Ele tá pegando fogo, mas não por muito tempo. A gente conseguiu apagar as chamas dele. Cara, olha só pra isso, será que eu consigo... Oh, sem querer usar uma habilidade de fogo aqui, não foi muito inteligente da minha parte, mas... Nossa, Donald, você tá dando uma surra nesse daí também. Ok, vamos lá. Eu quero usar mais desses tilts, cara. Calma aí, deixa eu acabar com esse daqui primeiro. Beleza, não, eu não acabei com ele, mas... Talvez eu consiga pegar aquele ali se eu der uma girada assim. Nossa, eu consegui, e agora eu consigo atacar ele também. Ok, isso é interessante. Eu ainda tenho que entender exatamente como funcionam esses combos, como me aproveitar desses combos. Cadê o último? Esse é o último carinha que falta. Volta aqui então. Hercules! You're okay. Meg! Boy, that didn't look so fun. No, not with the Heartless involved. We're just lucky our friend showed up. Well, what do you know? Sora, Donald, Goofy, guess I owe you a big thank you. Meg, you need to stay someplace safe. We'll search the city and make sure everyone manages to get clear of the fire. Be careful, Wonder Boy. I will. So, you guys in? Of course we're in! We are heroes! Mm-hmm. Break a leg, then. Heroes. Mm. Phil, you should go with Meg. You gotta keep her safe.
Hey, I hear a voice. From which way? Over that way. Hmm? Help me! Oh no! There's a little girl caught in the fire! Let's go! Wait! Running's too slow! Then what's the other choice? Get on that! Hope so. Like this? That's good. Now hold on tight. Maybe we should. I don't think this is a good idea. Thank you for saving me. Yeah, no prob. We better check and see if anyone else needs us. Well, if it isn't Sora and the King's Pawns. Huh? Maleficent! Pete! Are you the reason the Heartless are here? Certainly not. Say, Maleficent, I don't know about his sidekicks, but Kid Keyblader here looks way punier than the last time we saw him. I say we finish him off while we still can. Waste no time with the boy. He's inconsequential. We have a far more pressing matter to attend to. Oh, we got to find that black box. Be silent, you fool! As for you three, we shall meet again, when I have time for such trifles. Yeah, and you's better get your act together before then. Later, twerps! Wait! It's fine. I can take it. Gorsh, it sure don't sound like it. Did Pete saying mean things bother ya? It's fine. I can take it. You're gonna get stronger. We know ya. You can take it. Don't say that. Oh, I just said what he said. I can take it. O Sora é tão modesto. Não precisa dizer que eu vou ficar forte. Eu sei disso porque eu sou... Que é isso? É um mini Hércules, que legal! Eu consigo... Não, eu não quero destruir ele. Bom, pessoal, eu acho que por esse episódio é só. Eu tô muito ansioso, então. Eu mal vejo a hora de gravar o próximo episódio. Esse jogo está fenomenal. Eu espero estar proporcionando uma experiência ao nível pra vocês que estão assistindo. Eu sei que muita gente não vai poder jogar, então eu espero que vocês estejam gostando desse meu Let's Play. Muito obrigado do fundo do meu coração por assistirem. Eu vejo vocês no próximo. Se vocês puderem, por favor, me ajudar a compartilhar. Ou se quer dar o like, eu odeio pedir isso, mas eu só vou pedir dessa vez. Então é isso. Muito obrigado por assistirem. E até o próximo episódio de Kingdom Hearts 3.